Foi aberta nesta segunda-feira, 14 de maio, a etapa micro-regional dos Jogos Escolares de Minas Gerais, Gengue 2024. Como sede, Brasília de Minas recebe atletas de diversas cidades da região. Para a secretária de Educação, Olga Souza, estar à frente de um evento desse porte é emocionante. Para nós é uma alegria muito grande, para mim especialmente, porque eu e o secretário de Esporte, nós estamos à frente de um evento tão grandioso. E é uma confiança do prefeito, da Superintendência Regional de Ensino, da FEENG, da CEE, da CEDESE, é confiar na gente para estar à frente desse evento. É um evento que são 28 cidades participantes, Brasília de Minas e mais 27 cidades. É o recorde, deixando registrado aqui, que é o recorde de cidades participantes e de atletas participantes na Superintendência de Montes Claros. Então, é uma confiança no nosso trabalho, uma confiança do nosso município, que já tem uma característica de ser acolhedor, né? Então não tem como não estarmos totalmente emocionados. O secretário de Esportes do município, Igor de Oliveira, lembra que no Gengues começou a atuar na área e frisa a importância da competição. A emoção hoje ela vem desde quando eu era treinador, né? De algumas equipes, quando eu fui campeão também. Eu participei do Gengues como técnico, né? Hoje eu estou fazendo parte da administração e pude, graças a Deus, conseguir essa fase para cá, que é uma fase muito concorrida. Mais de 8 cidades queriam, né, sediar essa etapa. E assim, dizer que eu estou muito feliz, estou muito emocionado, realizado também, saber que é missão cumprida, de onde eu vim, né, foi do Gengue, foi de onde tudo começou, a minha história do futsal. E assim, ver esse estádio cheio, ver 28 cidades, 28 equipes de futsal, 12 equipes de vôlei, e não todo aí, não dá nem para contar, mas dá dando uma média de 2.100 atletas. Assim, é muito gratificante, muita alegria para a gente. Segundo o prefeito Marcos Vinícius, a semana de atividades intensas vai ser marcante para Brasília de Minas. Hoje aqui é uma alegria para a gente receber esses jovens, esses atletas aqui em nossa cidade. Aqui hoje estamos começando um dos maiores jogos do interior que já aconteceu. E Brasília de Minas, graças a Deus, estamos aqui sediando esses jogos. É com imensa alegria que a gente recebe todos esses atletas. E vamos viver aí uma semana de festa, de confraternização, de jogos com todos esses atletas de Brasília, de Minas e das cidades vizinhas. Emoção também para o público. O esportista Sérgio Murilo disse que esse momento vai ficar marcado na memória. Hoje eu estou muito emocionado de estar vivendo uma realidade que Brasília sempre esperou ter aqui em Brasília de Minas. E hoje eu estou satisfeito, estou muito alegre, muita gente reunida, gente de várias cidades. Hoje, graças a Deus, estamos revivendo um momento muito inesquecível. O presidente da Câmara, vereador Mauro do Hospital, enfatiza o orgulho da cidade sediar essa etapa micro-regional do Gengue 2024. É extremamente gratificante ver Brasília de Minas sendo escolhida para sediar os jogos do Gengue, né? Isso traz para a gente uma autoconfiança e a Câmara Municipal do Brasil de Minas está de portas abertas para oferecer o que há de melhor que a gente poder estar ajudando nesses jogos intermunicipais. A secretária de Desenvolvimento Econômico, Cultura e Juventude, Vanessa Josefina, falou da importância do evento. Brasília de Minas se sede. Isso é desenvolvimento para a cidade, isso é cultura, é valorização dos jovens. E a cidade está de braços abertos para todos os visitantes e nossos estudantes.